Cara, eu acho que todo cara que começa a fazer jiu-jitsu, que vem do jiu-jitsu, conhece a família Gracie, sabe da lenda, né, que é o Royce, que ela é da viva até hoje. Cara, eu com 28 anos ir lá e conseguir quebrar o recorde do cara, né, que é o maior finalizador, que era o maior finalizador da história. E graças a Deus depois ir lá quebrar o meu próprio recorde, quebrar de novo e quebrar de novo. Então, cara, eu acho que isso aí, graças a Deus, o Pai do Céu tá me abençoando demais. São coisas que eu sonhei em conseguir, graças a Deus, Deus tá me ajudando demais. Eu tô treinando, me dedicando para que isso possa acontecer. Mostrar pra galera, porque a gente que pode sair de uma comunidade, com certeza a gente pode crescer na vida. Eu acho que é isso, cara. Tô feliz demais com tudo aquilo que vem acontecendo na minha vida. Hoje o maior finalizador da história do Ultimate. O que tá pra acontecer? Renovamos meu contrato de novo. Os caras deixaram nem terminar de acabar meu contrato, já renovou. Creio eu que mais duas lutas esse ano aí, com os caras, com aquilo que a gente quer, que é os caras, né, do ranqueado ali do top 10, com certeza a gente está na boca do leão ali, pela disputa de cinturão, que é o meu maior sonho.